Muita alegria, novamente aqui nós nos encontramos diretamente no estúdio e ao vivo da TV Primer TV São José, com as luzes e o amor do Divino Espírito Santo, com as bênçãos do Menino Deus, com a proteção e a saúde do Senhor Jesus Passos, a Todas, dirigindo-nos a todas e todos, telespectadores e telespectadores da TV Primer, levando a todas e todos mensagem de vida, otimismo e esperança. Por que esperança? Porque eu vejo muitas pessoas que me telefonam meio desanimadas, meio tristes, meio chateadas da vida por causa desta terrível epidemia, então mensagem também de esperança na palavra do padre Pedro José Keller, aliás já com muitos e muitos anos na TV São José TV Primeiro sob o patrocínio de Carioca Calçados que tem tantas lojas lojas de calçados muito procurados porque Deus, sem dúvida nenhuma, abençoa como abençoa as demais lojas, sem dúvida nenhuma, quando as pessoas tratam bem seus funcionários. E aqui, o proprietário que eu conheço já há muitos anos e mesmo a família, a querida mãezinha, com seus 80, se não me engano, é 87, 88 anos, dona Wanda. Que lutou na vida e hoje, graças a Deus, a família bem unida, de vez em quando, ao menos antes dessa epidemia, se reuniam, festejavam, unidos no almoço. Mais de uma vez eu lá me encontrava presente. Então, a Carioca Calçados, também os funcionários, procuram viver sempre num bom entrosamento. Por quê? porque o dono o proprietário do seu Pedro valoriza também os seus funcionários e hoje então estamos novamente aqui e quantas vezes que eu já estive presente nesta programação levando a mensagem são 17 anos e foi difícil eu faltar. Uma outra vez, devido a um, um a problema ou outro, talvez na própria TV, ou uma viagem outra, que a questão, enfim, houve problema. Mas, de modo geral, creio que 99,5% eu estive presente aqui durante 17 anos. Se você multiplicar 17 anos por 50 semanas, ou 52, vai dar no mínimo 850 vezes que o Padre Pedro esteve aqui. E houve pessoas que se fizeram presentes sempre, sem dúvida nenhuma, se enriquecendo. Intelectual e espiritualmente, sem dúvida nenhuma. E então, levando então quantos assuntos diferentes, porque eu tenho dito aqui que o meu programa não é somente de espiritualidade, traz muitas informações. Por exemplo, já na terça-feira anunciei que lá em Cuiabá, no domingo último faleceu o arcebispo de Cuiabá, que já era emérito. O que quer dizer um bispo emérito? Quando todo bispo cardeal chega a 75 anos, ele apresenta um pedido para o Vaticano, para o departamento dos bispos, se colocando à disposição, pedindo um substituto. Então, ali, a Santa Sé vê se ele está em condição que pode continuar a coordenar a arquidiocese ou a diocese. Ainda deixam um ano, meio ano, dois anos, três anos, isso depende desse departamento, eles têm ou faz as suas devidas informações. E o Dom Piccinini, então, já era arcebispo emérito em por muitos anos, mas muito lúcido, e veio a falecer com 91 anos. Ele era meu conterrâneo, mais de uma vez tive a graça de dialogar, de falar com ele, Dom Bonifácio Piccinini. Sem dúvida, eu já rezei missas por ele, pelo Eterno descanso, sem dúvida nenhuma, era uma alma simples, humilde, muito piedosa, sem dúvida nenhuma, já está na felicidade eterna, intercedendo junto de Deus por mim, Padre Pedro, e também por todos os seus familiares, por todos os seus arquidices e, sem dúvida nenhuma, também por todos. Os Que neste momento estão em sintonia conosco aqui pela TV Prime. Então, esse, esse meu programa leva informações, leva mensagens, leva notícias, leva a, o, os santos do dia, bem como também a vida de um outro santo. Ainda mais leva a palavra de Deus. Leva a espiritualidade. Quantas passagens da Bíblia que eu tenho citado aqui, que é a palavra de Deus. Então, eu procuro sempre, não somente intelectualmente enriquecer a pessoa, mas também enriquecer o coração, fazer ver também o bem que todos nós devemos fazer nesta vida e também. Quem me assiste tem escutado como eu também elogio os bons políticos, aqueles que realmente assumiram e assumem e que mereceram o seu voto, que trabalham para o bem da comunidade, do seu município, ou na Câmara de Vereadores, ou no seu estado ou na pátria, mas também já denunciou. Já denunciei a diversos políticos corruptos. Nem sempre eu cito o nome das pessoas, mas vocês compreendem e às vezes até se lembram ao qual político eu estou me referindo. Mas, no meu programa de rádio também, se bem me lembro, na semana passada ou há duas semanas. Elogiei a todos os prefeitos da grande Florianópolis, que trabalharam tanto quanto possível, quanto a gente sabe, trabalharam bem. E onde os prefeitos, as prefeitas trabalharam bem, pode ver o que aconteceu: o sucessor ou a sucessora, ou o candidato, ou a própria pessoa que se. Recandidatou, em geral venceu. E neste, e neste ano eu tenho percebido, e já falei, que o eleitor ficou muito mais consciente, não ficou amarrado a um freio, a um cabresto, não ficou simplesmente correndo atrás, votando porque eu sou deste partido ou daquele partido. Não, não adianta. Aliás, hoje escutei numa rádio onde o ex-presidente, que eu sempre admirei como grande político e também como grande intelectual, Fernando Henrique Cardoso, que hoje deve estar perto de 90 anos, o que é que ele dizia? Aquilo que eu também continuei sempre dizendo: a pessoa não deve votar. Ah, porque eu sou desse partido, vou totar, votar nesse partido. Mesmo um vagabundo, um ladrão, um corrupto, está errado. A sua consciência pesa diante de Deus e você é responsável. Você deve olhar a pessoa, você deve olhar o caráter, você deve olhar a moral da pessoa. Bem, não era o meu assunto de hoje, mas bem, procurei então colocar, e neste momento, então, vamos. Especialmente exaltar e uh, louvar e agradecer a Deus nosso Pai com o Salmo 117, louvando o Senhor Deus que merece a nossa prece, o nosso louvor, sem dúvida nenhuma, onde especialmente nós rezamos. Dai graças ao Senhor Deus, porque Ele é bom. Eterna é a misericórdia de Deus. É melhor buscar refúgio no Senhor Deus do que pôr no ser humano a esperança. É melhor buscar refúgio no Senhor do que contar com os poderosos deste mundo. Abri-me, vós, abri-me as portas da justiça quer entrar para dar graças ao Senhor Deus. Se sim, sim, esta é a porta do Senhor, por ela só os justos entrarão. Dou-vos graças ó Senhor Deus, porque me ouvistes e vos tornastes para mim o Salvador. Ó Senhor, dai-nos a vossa salvação. Ó Senhor, dai-nos também Prosperidade. Bendito seja em nome do Senhor, aquele que em seus átrios vai entrando. Desta casa do Senhor vos bendizemos, que o Senhor e nosso Deus nos ilumine. Bendito é aquele que vem vindo em nome do Senhor Cristo Jesus. Então, especialmente, devemos agradecer sempre a Deus, a nossa vida. E eu hoje vou fazer, diversas pessoas já me pediram, Padre Pedro, a gente conhece um pouco o senhor, por que, que o senhor não coloca um pouquinho a sua família? E eu, diversas eu pergunto o senhor é gaúcho? Então quer dizer que eu estudei, porque não havia faculdade de filosofia ou teologia aqui em Florianópolis, então eu estudei em Porto Alegre, lá em Viamão, onde eu fiz três anos de faculdade de Filosofia e depois, mais tarde, o Ministério da Educação e Cultura e, colocou mais um ano de... são quatro anos de Filosofia e depois mais quatro anos de Teologia. E aí muitos alunos me perguntavam, Padre Peru para ser padre de estudar muitos? Eu digo, claro. Ele faz todo o ensino fundamental, o ensino médio, a faculdade de filosofia, quatro anos, e a faculdade de teologia. E, suponhamos alguém que é padre, como tem acontecido, como tive um colega, um grande doutor João Moana, autor de 39 livros. Com um dos livros, tirou o primeiro lugar naquele ano no Brasil como escritor. No entanto, ele fez alguns anos de filosofia e quatro anos de teologia. É, são muitos anos. Alguns me perguntam: quantos anos o senhor estudou? Com a graça de Deus, 19 anos. Sem nunca rodar, graças a Deus. Bem, mas então eu agradeço a Deus, Deus me ter dado esta vocação maravilhosa de ser presbítero, de ser padre. Logo vem as perguntas, eu, alunos meus faziam muitas perguntas, mas é fácil ser padre? Meu amigo, se a pessoa não tem vocação, não fica padre. Vocês sabem quantos nós éramos quando eu comecei a estudar eu tinha 12 anos, mais ou menos, terminei os meus estudos de escola e comecei a estudar, nós éramos 46. De 30 e poucos municípios de Florianópolis, Curumicons, tinha três: De Itajaí, Brusque, uh, Tijucas, Florianópolis, São Pedro de Alcântara, Antônio Carlos, Santo Amaro, e Nova Veneza, Laguna, Tubarão, Araranguá, no Alto Vale do Rio do Sul, Itajaí, Luiz Alves, que era eu, e, enfim, e muitos, a Nova Trento, Brusque, enfim, eram de trinta e poucos municípios. E, claro, é como se diz, foram. Empeneirando, empeneirando, foram vendo que não tinham vocação para o sacerdócio. Alguns porque achavam o estudo muito forçado, o um estudo realmente que exige. Outros foram num discernimento, vendo que tinham vocações para tantas outras atividades, menos para serem sacerdotes. E depois de tantos anos de estudos, ficamos presbíteros, o padre Ari Fontanive, lá do Alto Vale de Rio do Sul, e eu, com a graça de Deus. Portanto, de 46, sobraram dois, 44, e os outros todos. Quantos que foram continuando, estudando, tal, ficaram professores da Federal, ou vice-prefeitos, ou prefeitos, mais tarde, ou mesmo um juiz, ou promotores, ou, enfim, prefeitos. E quantos deputados, dois amigos meus, colegas meus, uh, por exemplo, posso até citar um faleceu no ano passado, André da Silva, um grande deputado, muito honesto, o outro que continua como deputado, uh, enfim, e, todos, cada um na vida deve seguir a vocação para a qual Deus assim lhe deu os dons, as capacidades, as qualidades, os talentos e especialmente aquela inclinação. Você pode ver, por exemplo, marceneiro. O marceneiro ou carpinteiro ou pedreiro que realmente tem vocação, o que é que acontece? Faz o trabalho maravilhoso. Tem outro pedreiro, por exemplo, que a pessoa orienta: você faz assim, assim, assim. Chega lá o dono ou a dona, mas eu avisei para você fazer assim: ah, é? Ah, pois é, eu esqueci. E fez exatamente errado. Vou só citar uma coisa: eu viaja vez para cá, as igrejas e para lá e tal, para lá e para cá. Então estou numa casa paroquial, estou numa família, estou noutra família. E especialmente como estudante, vocês vejam só, vejam só o que eu observava e observo. Coitado, eu tenho pena das pessoas. Que faz a limpeza da casa, que, que lavam ali o chuveiro, o banheiro. Pois olha, eu tomei banho já em alguns chuveiros. Vocês vão achar graça, mas vão dizer, o padre Pedro tem razão, em vez de fazer o pedreiro fazer o, o, o caimento para a água escorrer, parece que faz o contrário, então a água fica parada. Mas que contrassenso, meu Deus. Sabe que ele não aprende depois de fazer 10, 20, 50 chuveiros que a água tem que ir para o escorredor? Claro. Bem... Mas é que pensou que não tem vocação ou não pensa. É a mesma coisa o um marceneiro, tem outro que faz uma maravilha. É assim: é uma cozinheira, assim é uma costureira, assim é um advogado, assim é um médico. Tem aquele médico que é maravilhoso, tal, tal, trata bem a pessoa, faz cirurgia 100%. Mas vocês já ouviram? Houve médicos que deixaram gase gase. Dentro, ali onde fez a cirurgia, é claro que o organismo vai reagindo e depois tem que ver o que, que houve lá dentro. E quando vão focalizar ali, vê que tem um pedaço de gás lá dentro. Um relaxamento do médico, desatenção. E assim, motorista, por exemplo. Tem motorista de táxi maravilhoso que atende bem, mas tem alguns motoristas, não sei, hoje em dia eu acho que já melhoraram. Mas são um pouquinho bruta monte, né? Assim como também tem pais ou mães, tem pais e mães que são maravilhosos, que, que atendem bem os filhos, que ah, aconselham com jeito. Mas tem pais? Ah. Graças a Deus. Eu estava dizendo aí na semana passada, o papai e a mamãe, eu nunca vi os dois assim, ah, discutindo mesmo. O papai era comerciante e bastante trabalho, sem dúvida. Nenhuma. E a mãe também, com diversos filhos, mas procuraram ser bons. Bem, então sobre a minha família. Eu tive a graça de estudar, de ter a vocação. Muitas vezes desanimei como, como estudante para seguir outra e tal. Mas parece que o meu anjo da guarda e a oração de vocês colaboraram para que eu pudesse ir para frente. E no meu sacerdócio, agora, dia 8, dia de Nossa Senhora da Imaculada Conceição, eu vou completar, então, 60 anos de padre, terei a missa às 10 horas, na igreja Nossa Senhora do Carmo, em Coqueiros, e também 19h30. Depois, com o tempo, eu vou celebrar missas, em outras igrejas onde já trabalhei, onde celebrei Santas Missas, eu vou distribuindo santinhos com uma oração sobre a vocação. Agora, até eu peço que não venham para estas missas ali, das 10 horas, terça-feira, é o um dia de trabalho, antigamente era dia santo, era feriado, mas atualmente, então, não venham para essa missa, porque o distanciamento. Eu não quero ser causador de passar, de passar enfermidade, vírus, para outros semelhantes, ou mesmo que outros passem para mim. Hoje, ainda numa rádio, aliás, desculpe, ah, na terça-feira, numa rádio, eu escutei 30 cientistas do Rio de Janeiro fizeram baixo assinado, pedindo para as autoridades para proibir um pouco mais essa questão das praias, enfim, esse aglomerado de pessoas, porque o vírus vai se transmitindo por meio de, de, dessa aproximação das pessoas. Então acompanha quem quiser pelo Facebook, ou reze em casa uma Ave Maria, ou acompanhe algum programa, alguma missa, assistam pela televisão. São cinco televisões, TVs católicas no, no Brasil. E fora as outras, aliás, falar em TV, nesse domingo, a missa na TV Barriga Verde, às sete e meia, sou eu, Padre Pedro, que irei celebrar. Eu me omiti sempre neste ano, me pediram diversas vezes para celebrar a Santa Missa, mas sempre me omiti, por quê? Por causa da minha idade avançada. Eu tenho problema, quem sabe, pode ser até agora, graças a Deus, o vírus não me atingiu. Mas já dez sobrinhos meus, seja em Macapá, seja lá em cima, em Campo Grande, um militar da Polícia Federal, seja engenheiro, seja uma médica em Rio do Sul, seja empresário, seja um em blumenau empresário, seja aqui e acolá, dez que já foram atingidos e tal. Então, devemos cuidar. Graças a Deus, eu tenho rezado bastante em favor dos meus sobrinhos, meus manos, foi tudo. Dessa mais suave, mais leve, mas, infeliz, é, felizmente. mas, quantos que nós sabemos diariamente são 550 pessoas, mais ou menos, que partem dessa vida para a eternidade? Bem, eu. Eu então estava falando sobre a vida sacerdotal, a minha família, eu. O meu pai é de Brusque, da família Keller e Brandt. Os meus avós, Magdalena Brandt e Augusto Keller. E a minha mãe é daqui de São Pedro Alcântara. O meu, meu bisavô, Bernardo Stefano Queires, e a minha bisavó, a Bernardina Schmidt, com dois t's. E os meus avós, Egídio Weber e ela Regina queres e oh, a mamãe nasceu em São Pedro depois foi para Antônio Carlos depois para Luiz Alves onde ca e casaram pai sendo Brus casaram em Brusque, na igreja matriz e papai depois morou uns anos em Canoinhas e de Canoinhas veio para Luiz Alves lá se estabeleceu com comércio e com comércio foi Vereador em Itajaí, representando Luiz Alves, porque Luiz Alves pertencia, era distrito de Itajaí, e, mas naquela época o vereador não ganhava nada, e por amor à camisa. E o papai então tinha um comércio ah, bom em Luiz Alves, e também foi intendente, tinha uma liderança também na Igreja Católica. Foi delegado duas vezes. Essa é a nossa vida, sim. E muitos irmãos. Naquela época, o mais novo faleceu faz, se eu não me engano, sete anos, com 67 anos. Então, naquela época, toda a família em geral tinha nove, seis, dez, treze, quatorze. Nós éramos treze irmãos. E mais uma adotiva que meus pais adotaram. Quando os pais, pobrezinhos, faleceram e tal, então adotaram, ela, e ela é enfermeira em São Paulo. Então, essa é a família, e eu então estudei Luiz Alves, fiz o, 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 o ensino fundamental, depois continuei lá em São Lugero, mais ainda fundamental, para depois fazer. Continuando o ginásio, o antigo ginásio, no seminário de Azambuja Brusque, o ensino médio, depois a Faculdade de Filosofia em Porto Alegre e a Faculdade de Teologia. Fui ordenado por Dom Joaquim Domingos de Oliveira no santuário de Azambuja Brusque, com um santuário superlotado com a graça de Deus, a. Um, um, muito feliz e a primeira santa foi dia 8 de dezembro de 1960 depois a primeira missa dia 18 de dezembro em Luiz Alves depois em 61 eu retornei para Viamão para estudar durante o dia da semana e final de semana trabalhar em diversas comunidades, diversas paróquias seja em periferias, ou seja, no centro. Depois eu vim para trabalhar como auxiliar do Monsenhor Augusto Zuco, em Tijucas, nos anos 62, 3 e 4, atendendo também a, a lá, o município de Porto, Porto Belo e também Itapema, que não, não eram paróquias, porque eram dois municípios com pouca população. E depois, dois anos no Seminário de Azambuja Brusque, como educador e professor de Língua Nacional, professor de Latim, professor de latim e de Geografia. E assim, depois, vim para Biguaçu, em 67, atendendo, em 67, atendendo exatamente ali em Biguaçu, e também governador Celso Ramos. Mas, se Deus quiser, na, na próxima terça-feira, estarei continuando um pouco a minha atividade. E agora, então, findando, que o Senhor Jesus esteja ao seu lado para acompanhar, acima de você para iluminar, atrás de você para defender de todas as situações difíceis e, especialmente, à sua frente para ele apontar sempre o caminho certo. Se você ainda não adquiriu, desejando adquirir a folhinha do Sagrado Coração de Jesus, passe em qualquer paróquia ou mesmo na catedral e você encontrará. Procure quanto antes, porque tem paróquias que não tem mais essa folhinha. Folinha de chegando o coração de Jesus. E agora a bênção da água, a bênção da saúde para todas as pessoas. Que a Trindade Santa, e nossa Senhora da Saúde, nossa Senhora do Carmo, e nossa Senhora Aparecida, nos abençoe a todas e todos. Abençoe-nos a Trindade Santa, bem como esta água. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Voltaremos na próxima. Terça-feira, dia 8, se Deus quiser.